O Brasil é o quarto país com o maior número de diabéticos do mundo, tá? São aí 12 milhões e meio, 13 milhões de pessoas afetadas. O que equivale aí cerca de 7% a 9% dos brasileiros, segundo o Ministério da Saúde. A doença cresce, acompanhando a obesidade, né, que a gente também vê crescer bastante. E outra informação do Ministério é de que entre 2006 e 2016 os casos de diabetes cresceram 61,8% no Brasil. Gente, é muita coisa. Para conversar sobre isso comigo estão aqui a endocrinologista Sheila Piccoli Garcia e também o seu Irineu Solano Cedrês, que descobriu o diabetes aos 60 anos. Sejam bem-vindos, tudo bem? Obrigada, tudo bem? Tudo bem. Descobriu a doença aos 60 anos, né, seu Irineu? E aí? O que que teve que mudar de imediato, assim? Ah, descobri agora. Atividade física. É? E Primeira aí? coisa. Era sedentário, não fazia nada? Fazia, eu caminhava muito. Ah, é? É, da cama para a mesa e da mesa para a cama. Ixi, essa é a caminhada que eu tenho feito, aí tá complicado. Tem que se mexer, né, seu Irineu? Foi Tem. difícil adotar um novo hábito? Não foi fácil, não. Não, né? Não foi fácil, não. Então, nós éramos em cinco irmãos. Quatro eram diabéticos fatal, tomando insulina de manhã e à tarde. E eu não tinha. Não tinha, não tinha. Até que um dia minha esposa tem um aparelhinho lá que ela mede de manhã e à tarde, eu medi o meu. E estava em 240. Se assustou. Aí assustei. Eu falei para o meu. Nem no endocrinologista não fui. Eu Ah, fui olha. só o meu cardiologista que me deu um remedinho, estou tomando até hoje e fazendo. Aí eu comecei a fazer exercício físico graças a uma moça, não sei se eu posso falar da Unimed, que é a professora de educação física, E que ela ajudou. puxa na minha orelha Ah, olha aí. e eu obedeço, porque Tem que é o obedecer. E tá único. comendo direitinho, né, seu Não dá para Irineu? pagar para ninguém caminhar para mim, não. Não, né? Não dá. Infelizmente, esse a gente tem que pagar a nossa conta, né? É. Alimentação, açúcar também. Açúcar, como eu já disse uma vez numa entrevista, só um pouquinho. Bem pouquinho, olha lá que a doutora Sheila vai dizer se sim ou se não, viu? Doutora Sheila, no caso dele, o diabetes já fazia parte da família, ele tinha mesmo que ficar Isso. muito de olho, né? Mas o diabetes, o que ele faz no nosso organismo que acaba causando, lesionando outros órgãos, né? Exato. O excesso da glicose acaba, vamos dizer assim, se grudando em pequenos vasinhos que nós temos no fundo da vista, né, na retina, em pequenos vasos dos nossos nervos, pequenos vasos também do coração e rins. Então, com o passar do tempo, pode levar sim à cegueira, à perda da função dos rins, precisão de hemodiálise ou transplante, aumenta a chance de ter infarto, de ter derrame, né, o AVC que nós conhecemos, e perder sensibilidade, tanto na região dos pés, podendo levar até a amputação. Pois é, eu estava olhando, né? A região dos pés é algo muito delicado para o diabético. Ele tem que cuidar Sim. mesmo, levantar o pé para ajudar na circulação. Mas isso é por conta da circulação mesmo que demora um pouquinho mais a chegar. Na verdade, própria glicose elevada, ela acaba, vamos dizer assim, matando a sensibilidade dos pés. E daí acontece aquelas histórias que a gente escuta de pessoas que caminharam horas, minutos, com uma pedrinha abaixo no calçado e tiveram uma lesão no pé. E daí sim, por problemas da sensibilidade, também da circulação, demora a cicatrização. Então a gente sempre recomenda para todos os pacientes que têm diabetes, todos os dias, olharem os seus pés. Ah, eu não consigo olhar. Vamos pedir para a esposa, para um filho, para alguém olhar os pés, ver se tem sensibilidade. Se não tem sensibilidade, ficar mais preocupada ainda, usar o calçado fechado, ter todo esse cuidado, né? Por exemplo, não Certo. fazer escaldapés, andar na areia quente. Se não tem sensibilidade, nem viu que queimou o Nem pé. viu queimar. E doutora, os sintomas do diabetes, eles são muito silenciosos, Exato. né? Mas tem alguma coisa que a gente pode notar e que dá para perceber e de repente procurar uma ajuda? Sim, então realmente os sintomas são silenciosos ou são muito inespecíficos. Porém, conforme vai subindo a glicose no sangue, vai acontecendo o quê? Excesso de sede, excesso também de urina, né? Então vai fazer xixi mais vezes ao dia. O paciente pode perder peso, porque apesar de estar com excesso de açúcar, esse açúcar não é aproveitado no corpo. Então, existem esses sintomas que podem ser característicos do diabetes, merecem atenção
e procurar auxílio médico. Em relação ao tratamento, hoje já tem até evolução do tratamento para deixar de lado as agulhas, né? O que hoje a gente pode ver? Então, para o diabetes tipo 2, como é o caso do seu Irineu, nós temos tanto medicações orais, comprimidos, né? Várias formas, várias classes de remédios. Temos insulina, sim, para quando é necessário. Hoje em dia nós temos outros aparelhos, por exemplo, que aplicam a insulina sem seringa, né? A gente vai falar bomba de insulina. Então, existem outras formas, sim, de tratamento. Então, ao longo desses 10, 15 anos, o tratamento mudou bastante, muito mais evoluído. Para quê? Não apenas normalizar a glicose no sangue, mas proteger o paciente, por exemplo, contra infartos, proteger o coração desse paciente. Então, é um tratamento muito mais moderno e com menos efeitos colaterais do que tinha há 10, 15 anos. Dá para ter vida normal? Sem dúvida. Claro, né? Com essas mudanças de estilo de vida, como o senhor está falando. Não dá para mais mudar, né, senhor Irineu? Não vai abandonar nem o exercício, nem a comida direitinho. De forma nenhuma. Eu quero durar 150 anos. Oh, coisa boa. Então, com essa saúde que eu estou agora. É, agora a saúde está boa. Está cuidando muito direitinho, pode viver mais até 150. É, já nasceu uma pessoa que vai durar 150 e eu acho que sou eu. Ah, é? Ela já está nascida? Então vou esperar. Eu quero... Quem... Olha, tomara que eu possa ir lá fazer a matéria dos seus 150 anos. Muito obrigado. Tá bom? Vamos se encontrar, sim. Vamos lá. Gente, obrigada, viu? Até a próxima. Obrigada.